Tá aqui, tá aqui, tá aqui. B, planting B. Vou fazer barulho aqui, Sil. Oh, Street, pera. Street tá a fazer uma ninja, sério? O que é que ele aprende com o 10? É só aprender merda. Olha ali, Sil. Fuck, death is bomb. Olha a mostra da Street, as pernas à mostra. A bomba está deste lado, Street. Diz quando que eu posso. Quando é que eu posso dizer? Vai lá, Zé. Pode ir. Deploying flashbang. Só o Dazer! E faz isso! Um gajo de... Tu ouviu, Zé? Tu não ouviste o gajo? Não, eu ouvi que a minha vai tocar. Pensei que era um da minha equipa, estás bem? E olhei para o mapa, não vi ninguém a vir. Aí estás. Olha aqui para lá. Che, olha. Esse é o meu suporte, ok? Vamos. Oh, cheers. Cheers, papá. Era meu brutópico. Ai, é curto! Aqui é o gajo mata bueco, o light machine gun curto. É profano. É uma arma de bueco. Não dizem, o exterminador implacável vem aí. Áudio. Baixa aqui. Aí, eu mandei a arma para o poço. Curto. Bora, Zé. Oh, me and Buba, I go be, we are primeiro. Shut the fuck up. What the fuck say to me? Botazer, shut up, Botazer. Let's play. Shut the fuck up, all of you. This isn't the Kellen house anymore. Hey, yo, I am being hyper made with Boba. Kick him, please. Ah, sério? Já vou morrer? Mais é que oh tu estava na guerra com 3 e não me ajudaste? Já, não me ajudaste? Maluco? Estão à esquerda, estão à esquerda! Sério, velho? Foda-se, Dazer, caralho! Estás ali, Gates? My god, fucking noobs, this team is a fucking asshole! Fuck up, shut up! Aí a puta, o gajo está demasiado. You fucking Russians. Hey, let's win this shit. Move it, son. I can play with you guys. Hey, come on. I don't carry. Tem aqui a bomba, tá aqui a bomba. Cuidado aí, Dazer, vem para aí. Não te mostres. Ah, pois não, vou fazer ninjas, é. Acho que eu mostro. Pois? É. Zé, morre, Zé. Foda-se, mano, morre, caralho. Foda-se, mano. Cena, Zé. Eles já me deram. Não, estou aqui. Ah, mas... Vem, Silas. Puta, estás forte. Curto. Ah, isso deve ser outro lado. Anda no bolhão. És um bolhão. Uma vez. Bex. Como é que spawn ups? Guys, kick me. Tenho saudades disto. Fucking Russians. Ai, eu dei um troll, é sério? Vamos jogar. Move it!
agora sim, tá lá. Throwing smoke! Zumbi. Hein? Não, são carros. É bem? São carros, já estão de um aqui, wesh. Eu estou no meio do fumo. Tá aí um incêndio? Tô com medo de deixar ali o seu sozinho. Levei um comigo, levei um. Passou um pelo meio do fumo. Passou um pelo meio do fumo para o B. Cuidado. E está outro nos sacos. Estão dois nos sacos. Tu sacos. Sacos. É bags. Bags. Oh, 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 oh. Já peguei uma sniper. Não, oh, eu não acredito nisto, merda. Smoke! Tiras um país, Deza, Deza, um país, por favor, Deza, mete esta bunda, Deza. Bem. Broto, broto, tu vês? Já, já, broto. Alessa, não! Ouça comigo. De. Seals o russo. Hein? AVP, fuck! Põe-te a mim para o mundo, põe-me. Oh my god! MVP! O gajo está a ter um orgasmo, Zé. Está ao fundo no meio, está ao fundo no meio. Entrou para a casa, Deiser, entrou para a casa o gajo. Oh my god! Entrou aí. Cuidado, lá em cima. Ele está a fazer safe, aí em cima à esquerda da Deiser, acredito, eu não contigo. O gajo está a ver a bomba, na boa, Deiser, na boa. Eu vi o gajo no meio, em baixo. É o teu amigo, é o teu amigo. Está a fazer sapateado o gajo? Eu vi o gajo aqui em baixo. Debaixo. MVP! MVP! Fuck you, MVP! Fuck you, IMVP! WP, o outro era... Fucking noobs, man. O gajo enquanto foi apanhado... Shut up, bitches! Fuck off! Fuck your mother! You have zero kills, you come on. My mom is very fair. She's very fair woman. I know fucking. What is it? Deploying flashbang. Quer dizer nada. Que este gajo vai lhe dar um shot, não? Quer dizer nada. Hã? Bem, miúdo. Good. What's up, man? Fuck you, olha o gajo. O Deza. Deza, I need one more man. Deza. Tá na casa, Soro, seus. Vai soltar a bomba vai soltar, tá, Soro. Throwing flashbang. Tá, Sr. Seus. Incendiary! Throwing smoke! Oh, pô, tá na bomba, tá na bomba! What the fuck? Bom! Tá no ar! Ei! Oh my god, run away, bitches! A sério que o gajo estava aqui na esquina? Foda-se! Tinha que ter passado pelo outro lado. Ai, que puta de cagão, Zé. Foda-se. Oh my god. Ready? I'm defusing the bomb. I love you. A sério? No, because they are bad. Nice, Russia. Please, you are Russian. I love your mom. Your mother is bot. Shut the fuck up, you motherfucker. Deiser, dá-me um boost. Let's go! Deiser, não vai querer um boost. Tu onde é que estás, Deiser? I need... Go away, I need aid. Hey, please, help me. Laying down smoke. Deiser, não vão todos para o B ou Deiser? Não, eu vou já ter contigo. Flashbang! Ele vai dar uma onda. Eu tô indo contigo. É isso aí que o... Fuck off! Fiz sozinho, mas... Eles podem morrer os dois. Bom, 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 bicho!
Aí, é sério que não vou. Fuck you, buba. Fuck you, bot. Not a bot, I'm a fucking person. I have feelings. Olha, matou-me. Não vais, deixa o Sirito fazer ninja. Gol, bode, fucking ninja. E aí, Sirito? Tá bem, eu vou fazer barulho aqui. Deixa eu... Não mate, Shields. Não mate. Eu acertei, ele tá a ir banana. What the fuck are you doing, Street? Fique aqui, fazer barulho. Body fucking noob, go B. That's a negative. Vai pro A. No. Suck my dick. Tá aqui. It's B, planting B. Vou fazer barulho aqui, Sil. Oh, Street, pera. Tá a fazer um ninja, sério? O que é que ele aprende com o Deza? Só aprende merdes. Merdes. Olha ali, Sil. Fuck the defuse bomb. Olha a amostra dela, oh, Street. Estás esperando a amostra. A bomba está deste lado, oh, Street. Diz quando que eu posso. Kick him because he's fucking up. Quando é que eu posso dizer? Vai lá, Zé. Pode ir. Deploying flashbang. Aposto o Dazer! E faz isso! Eu não acredito! What the fuck é isto, Zé? Que jogo é isto? He's a pro player. E o gajo ficou par, Zé? You motherfuckers! Drop me, please! It's VK! Drop me, please! Hey! Fuck you! I don't have money! Ah, you win! Hey, I'm the fuse bomb. Nice, you have nice. You is nice. Grenade out. Ah, kills. Laying down smoke. Não? Aqui, Sils. Smoke. Ah, Zé que tanga. Morri na banana. Nice. Banana, yeah. I have bomb, bro. I have bomb, guys. Come on. Do pitch a house bomb going the other side. Orange, you got him. He's in the house. Now smoke. Make no bomb. Bot, you fucking noob. Nice. Oh, please. Bomb has been planted. Que puta, Zé. Esses gajos não sabem onde é que eles foram meter. Street, não tenta roubar mais, é para não ver maluco, senão os gajos são tipo maluco. A primeira kill tem que ser nossa. Come on, chop! Na boa, Sir Seals. Third. Throwing smoke! Não deve. Flashbang! Eu, olha aqui. Olha, já morreu. Cuidado. Laying down smoke! Meti um açúcar, oh, Seals. Throwing smoke! Cuidado, Sils. Estão a mandar smokes para aqui, Zé. E stuns. Vai para o cantinho escuro. E ninguém dá tiro. Está aqui outro. Zé, oh, Sils. Quer dizer, então eu estou do outro lado, os malucos. Ah, não és tu. Pensei que tu eras o verde, Zé. Foda-se, que cromo. Hey, fuck you, man. Sou do Sporting, mas não sou verde. Fuck you, buba. Street, shut up. Eles não plantaram. Fuck you! Please shut up. Eles não plantaram. Fuck you! Shut up! Curte, já sabes que estás aí. Como é que não é rádio que mata, né? E vai. E vai que matar as britas agora? Foda-se, esse gajo é louco. Sério? Isto. Ah, mas eu sabia que eu estava aqui. You are the best player. GWP. My god, you fucking noobs. Fuck you, Booba. Remember, fuck you, bot. This is bandit country. Shoot everything that moves. Fuck you, bot. Perdeu, já tínhamos perdido logo de início, a partir do momento que eu estava a jogar. Deploying flashbang. Ah, eu quero dar lutas, é só que o gajo, em vez de ajudar-me, não, vou-lhe parar.
It's B, banana, because I am. Olha, estão a viver. Está com um gajo dentro da casa, este gajo sabe que eu estou aqui outra vez, meu. Porra! Zé, ajudem. Está sozinho, Street. Mas a bomba está aí? Está um no meio, vai pela rua do meio 1. Beleza. O que é que fiz os calves? Está um banana? Ui, matou. Eu queria saber era a bomba. Oh my god. Bot is B! That's a negative. Não sei, vai, a bomba não apareceu. Para o bot. A bomba não apareceu. Stay go, middle A. Stay go. Ok, estou aqui, ó. Estão lá, estão lá. Pode ser fake. Ui, estão lá. Viu-te? Sei. Ah, Beat one. Não, aí é sniper, tá sniper, Street. Oh my god! Já zé! Foda-se, não sei bem naquele tal. You fucking assholes. Vamos lá, esquecer. You have one kill. Bravo. Shut the fuck up, bot. Are you gonna kick me? No, don't kick me. Please. Come on guys. Go to win. Flashbang. Não, o sniper não flasha, meu. Flashei aquilo porque eu estava a lançar uma carinha. Pô, o morro já foi. Agora vai pegar no sniper, esquece. Cortou um aqui no B. Ah, já foi? Dez, foda-se, man. Estão todos aqui, caralho. Roda logo, Dez. Street, leva o M60, Street. O M60 não estava os gajos. Já, Zé, foda-se. Caralho, Zé. Puta da arma para carregar. Fazer ninja outra vez, velho. É, um para quatro. Então, é a especialidade do Dez. É 1 para 4. Se escondes ali naquela esquininha, eles não vão olhar para lá. Ih, já sabe que estás aí. Foda. Mas esse gajo é sempre o mesmo, o ar pinguim, o meu, que foi antes de buscar o Sils. Yeah. Mas não deve estar a cheater. Então tem uns times do caralhão mesmo. Desert Comps. Vamos ganhar isto. Curto, o gajo a tentar subir. Estão-se a fazer um ou outro curto para subir, curto. Ai, eu precisava de ajuda. Dá um a dois de vida. Precisava de ajuda. E a pistola? Levaste a arma para aí? Ah, sério. Eu já morri. Estão todos no B. O outro está a fazer... Olha, o curto. O outro estava a tentar fazer ninja. Está a fazer ninja, mas está em baixo. Curto. Olha o cromo. Curto. Curto. Onde eu tenho balas? Ei, mano. What the fuck? What the fuck ninja? Este ar pinguim está sempre aí, meu. Aí, ele sei. O gajo está a fazer o mesmo que eu. Olhar para o teto, estás a ver? Mas estava em baixo. O gajo já pensava que estava a fazer. Acabou para eles. Good ninja! We are out of here! Ninja style. Opa, ninja style. Fucking boba. Curta aí com eles outra vez, curto. Vamos tentar ir outra vez, curto. Now you're right on! You're right on! Throwing flashbang! Que puta de cromos. Já estou a ser stunado aqui. Vocês aguentem, eles também. Estão
Está feito. Só pedindo. Aí é que a puta. Quem é que era uma AW? Já tenho uma. Também. Beleza. Não. Mas era a AW. Desde era para não matar ninguém. Mas não queres que eu cubra a tabela. Curto, e agora fiquei sem arma. Bem. Ah, certo. Let's show them who we are. Deploying flashbang. Agora vou lá outra vez, vou morrer. Espera aí, cara. Deploying flashbang. Smoke. Ui. Isso, sai aqui da camarada. Beleza, está a agenda? Uhum. Já é, estão todos. Fuck, man, passaram no meio. Calma, Sils. Ai, dispara. Ele avançou por mim, ele viu uma outra vez. Este é, este bar de pinguim joga um ano. Cara, tu é que não jogas nada, assim. Está aí dentro. Ah, go fuck yourself, what the fuck you doing? Paz ninja street, eles não sabem que estás aí, não te mostres. Fucking pussy. Foi dar faca, foi dar de faca ao outro, esse buba do cara. Deixa eu ver uma coisa, não tens kit. Olha. Tem pela parede, como é que, não. A sério, Zé? Como é que eles sabem, Zé, que eu estava aqui? Eu vim em sneaky peek desde a rua. Foi por trás, Zé, foi por trás. É uma back super estranha, mas... Oh, fuck you. Why? Ah. What are já tinha um gajo de costas, esse gajo. Matar não, tentou dar facada, morreu. Throwing flashbang. Eles vão para cima deles. Good. Resultou. Está no meio, à esquerda. Te lixaram, mano. Como? Está à esquerda, à esquerda. Second meet dele. Throwing fire. Com 3 para 1. Só os dois wars. Falta só um. A bomba não tem, vocês têm? Temos. Pussy que é dó. Onde é que gosta? Olha, está lá ao fundo. Vês? É que me fodes, é. Oh. É sempre o mesmo. Caralho, é sempre este gajo. E este gajo vai entrar a disparar já para ir para o meio, queres ver? Tanto. Ele está ali à direita? Já, já. Oh my god. Olha, vês? Olha, atento. Curte. Já não tem tempo. Ah, vais lá? Está aí à direita, Dazer. Está aí à direita. Não, ele vazou. Of course. Que é bomba? Não. Vai plantar. Aí, como é sério? Que ele sabia? Como é que ele sabia? Foda-se. Curto. Olha. PS. Sabia. I don't believe. O gajo não tem defuse, vamos por aí. Tem. Oh my god, ele está aí open team. Sell the game. Defusing. Justo. Ai! Já sabes o tempo todo nice. Só para ele são ou Dazer? Uhum. Foda-se. Ripou o fixe. Zé, foi um dando a ronda ao gajo, mas não percebo nada disso. Eu pensava que aquele gajo estava a ver, não está a ver? Let's move out. Eu não acredito nisto.
cemitério. Laying down smoke. Cara, foda-se, man. Oh. Caralho, esse é o gajo sem times do caralho. Foda-se. Tá certo. Uns times. Ah, não. Ah, oh, eles estão a passar pelo meio. Ei, eu tô aqui. Ei. Ah! Ia tudo em lugar. Tinha que aparecer o terceiro. You're going plant, ei. Está mesmo à tua esquerda. Ei, é um dos mesmos sítios, sério? A sério? Oh, move your feet. Estão no cemitério, né? É um... Sério? Caputo. Este o ar eu vou dizer, foda-se. Uma balança, não é? Na boa. Na boa. Na boa. Wood 5-7. Move it! 9, se ficasse 9-6 não ficava mal. Não. É péssimo, né? Não é péssimo. É bicas, vê? Deploying flashbang. Aí eu passo. Meet the bomb is mid. Flashbang. Passou no 900. Grenade out. Curto, tão decoys out. Oh, left, straight left. Ah, se agora, avisas agora, Zé. Até foder, Zé. Te apanhando no cu, avisa antes, oh, filha da puta. Boa, Silas. Os outros dois estão lá. Expulsar os jogadores Seals, curto. Sério? Estão um bocado impacientes os gajos. Aí. Bem Seals. Faltam dois. Bem Seals. Mas não tens tempo já. Já, mas... Seals, foi bem jogado Seals. Que putz. Fuck you. Antes de acabar o jogo, se vimos com os perder, expulsámos os gajos. Não dá, que não, dois. Ei, guys, let's go B. Agora é que falas com eles, já te meteram muito à boia. Já se calaram à boia, já te meteram muito em toda a ajuda. Negativo. Eu vou à frente, limpo 4 e vocês fazem o resto. Ninguém mata ninguém. Olha, ninguém mata! Curto! É assim, Zé. Fizeram um ataque pelo B todos juntos. Ei, é maravilha, já viram? Sabiam que íamos todos para o B. A cena é que fomos 5 contra 5, supostamente íamos matar alguém dos outros. Já, é, eu disparei e acertei tiros como uma caralha. Mas eu fui logo o primeiro aí, né? O primeiro é sempre o BUM! Logo naquilo. Não, eu estava contigo, só que matar o saco. Eu disparei, às vezes é um... Não tem ninguém. Agora vamos todos para o outro lado.
E aquele lá está a dar mau tempo ali. Ali está a chover bué. Olha a galinha aí para trás. I am throwing a grenade! A galinha está tudo, mano. É. Temos aqui uma smoke para passar no meio dela. Eu acho que é de smoke. Ah, bravos. Tem que estar na casa, Zé. Sou eu. Já estou cá dentro. Olha, vieram dar a volta. Oh, esses gajos sabem, Zé. Oh, foda-se. Estão todos a dar a volta, Zé. Oh, assim não dá para jogar. Cara. Olha, olha para estes dois. Oh, my God. Me estraguei tudo. Go, bot, friend. Não. Eles vieram buscar. A mim também. Eu vou buscar o Bubba e vou buscar o Benz. Pro players, por outro lado. Olha o Bubu, onde é que ele está? O Bubu está atrás da cagadeira. Olha, curto. Faz a situação para o gajo. Olha, vistes? E agora o laser. Atenta. Vistes? Ah, feito, Zé. Um deles está a dar as indicações. É, eles são tanto estranhos, agora viu-se. Foi um bocado estranho agora. Foi um bocado estranho? Eles vêm buscar e eles correm feito malucos pelo... Sabem onde é que há menos jogadores bons? Direitinho, Gê, mas é sendo tipo mesmo direitinho. Não é cá com os views. We don't call back, we use aims. Sério, usam as aims para descobrir onde é que é que estão. Estão no bichinho, então? Vão puxar outra vez, vê. Bom mesmo. Uhum. Oh, one shot de mech e estás morto. 115 de dano, sem ser na cabeça. Estão todos a puxar isso, estão todos a puxar isso, não. Olha, ele sabe, Zé, não vale a pena. Foda-se. Ui, sabe, eles vêm buscar, Zé. Oh. Eles vêm buscar um gajo, pô. Foda-se. Ai, Zé, que é isto? Já conheceu o bairro. Vieram buscar estes dois, Zé, eles estão escondidos. Olha onde é que eles estão escondidos. Estava no gabinete. Foda-se. Olha. Eles a esperar para lá já. Tens reporting-nos, mano. Mas não sabemos quem é? É o Warren Walls. Ah, mas pode ser um amigo que está a dar indicações. Tem medo de relativizar isso. Olha para isto. Yeah. Tem 100 horas. Come on. Que belo jogo. Let's go! Quero é que eles puxem agora. Vamos puxar cada bala no peito da WP que até andam para trás dos espaços. Vamos esconder num sítio para deixar estúpido. Um sítio para deixar. Smoke! Vou avançar outra vez. Boa Street. Atrás do vaso. Olha, matou-me. A sério? Ei, fuck you, man. Come on. Yeah, don't die. Don't. Fuck you. Eu kill me, tu sei que é HP. Ei, preciso saber onde é que eles andam. Como é que se diz foi sem querer, ou dedo? Accidentally. Stupid. Shut up, your mother is fucking bitch. Ainda vais meter a ronda, Dezan? Claro. Do Deagle. Die, bitch! No, my friend! Estou a ouvi-los, não estás? Estou aqui? Tem! Oh my god! Olha, está para cuidar da bomba. I am planting the bomb. Bomb has been planted.
alguém. I am throwing smoke. Não plantaste para aí, Zé, não te esqueças. Já ouviram, digam. Não dá gosto. Tá aí o gajo. Faz ativar-se. Parou, parou. Ganhamos. Nice. E eu não tentei isso. Boa. GG. Caputa. Let's distit dos Anison. Eu não consigo matar. Eles puxam ali de uma maneira na banana, eles têm ali uma combinação de granadas com fumo e não sei o que. Não tem quanto, mano. Throw in smoke! Throw in fire! Grenada! I am throwing a flashbang! Bem, bem. Aproveitem. Go banana! Go banana! Two down! Oh god. They turn. Yes! Yes! O jogo está completamente perdido. Vai? Ai ai ai. Já mudou, ninguém está no meio, o V está fazendo. Throw in smoke! Tem uma. Tenho eu. Bora? Minha posição. Vem, Zé! É só deixar na post-street. Boa, Deiser! Boa, não, é sério, boa! Guys, what are you doing? Play! Zé, foi sem querer. Boa, não, obrigadão. É bom. Quer Zé, já outra vez. Dá Zé de shot sem querer? Já, Zé, juro que foi sem querer. Be safe, my friend! Vai-te apanhar na pele. É do Tom Black. Fucking bastard. Grenade! What the fuck are you doing, idiot? Yeah. That's my front. You got reported. Atrás já te estritou. Eles estão atrás de mim. Não deixa. Vem um gajo pelo varanda. Estou à volta do Deiser, no spawn dele. Yeah. São três aqui, pelo menos. Dois aqui, dois aqui. Olha, olha, olha. Foda-se. Como é que estava aí? Como é que é possível? Estava aqui à minha espera, Zé. Nada-se. Ele sabe. Agora tu a zeros, Deiser. Oh. Estás a zeros? Zé, mas eu não te prejudiquei. Oh, mas era não, sniper. Zé, mas eu já tinha arma e já tinha colete. Eu não precisava de comprar nesta ronda. Move, my friend. Na ronda passada, escusava de ter comprado. Não, mas juro-te, foi sem querer. Ah, é. Esperei-me a matar-me, juro-te. Dois na B, estão dois na B, um de cima. Eu não tenho ajuda, não. I am throwing smoke! Eu fui contigo, só que... Só com uma doença. Só com uma pistola? E o Inch tem o corpo dele a dar tiros para o peito, meio comandante. Ah, este gajo está a comprar M60, não? O gajo é aqui. Está aqui à tua esquerda, o burro do cara. Pumba! Matarei mesmo daquelas. Top! Ah, já tinha saudades de matareis. Até de matareis eu tinha saudades de ter. Espera, não é?
depois no meio... Aquelas tareiazinhas de dor boa. Mês e meio de ausência, voltar ao CS, vai, 16, 7... ficar mais bem. Já fizemos bem uns 5 competitivos. Throw in a flashbang! Flashbang! Pumba, Kied! Smoke! Pumba, mais um? Yeah, ele tá aqui. Ele sabe. Why War sabe. Aiii, dá-me logo MC. Yeah, Why War sabe. You motherfucker, the bastard, man. Behind you. Land, you motherfucker! Já sabe onde é que eu vou. Right. Tem no meio. Exato. Não fosses ver um. Tá aí. Foda-se, man! You fucking noob. Fuck you, Zé. You fucking noob. Fuck you, mother bitch! Nice hack. Guys, everyone. Everyone, please, make my day. Everyone, please. Please. I love you, Pleasure One. I love you, please. Please, so much, Pleasure One. Please. Idiot. You're fucking bitch. Up, fucking bitch, noob. You are fucking bitch. Your mother's bitch. You are a bitch. Para. Eu rico. Pisfuias. Ah, peace.